Fala aí, rapaziada. Nossa senhora. Vou jogar uma aqui de beretinha, como vocês viram o título do vídeo aí. A gente perdeu o top 1, né? Depois acabar o vídeo que eu mostro pra vocês como é que tá o rank agora. Muitos de vocês já sabem, mas tem muita gente que não joga mais e acompanha o canal, então minha voz tá meio rouca. Então pra avisar pra vocês, né? A gente perdeu o top 1 pra Dark Wolves. Acho que foi. Já tem uns 3 dias ou 2 dias, sei lá. Mas por que que isso aconteceu? Primeira coisa é por causa da determinação dos caras, né? Os caras estão jogando bastante, buscaram aí correr atrás. Então, primeira coisa é mérito deles. E a segunda coisa. E depois o outro fator é que o clã aqui a gente não consegue jogar CF de tarde, velho. Não adianta, por exemplo, logar 10 pessoas, fazer duas lines X5, que não vai ter dois clãs pra jogar CF contra a gente. A gente só consegue jogar CF de noite. Mesmo assim, se a gente colocar 4 lines, não vai ter 4 CF pra jogar, entendeu? E o clã aqui também não tá tão ativo igual tava antes. A gente quicou bastante membros, perdeu bastante ponto quicando. Então, isso tudo atrapalhou, né? Eu dei uma parada de jogar. Eu não acho que a gente vai recuperar o rank, né? Até porque eu sempre falei também que rank era consequência, né? Da atividade do clã, de ganhar CF e tudo mais. E a ICOP tá dando mais ponto de clã que CF, né, velho? Então, assim, a gente, se fosse para recuperar o rank mesmo, a gente ia ter que apelar para jogar COP, porque CF não tá dando para jogar, não tá tendo CF para jogar, entendeu? E aqui no clã, galera, a gente gosta de jogar CF Open, jogar CF Open Cup X5. Então a gente não vai mudar o jeito do clã por causa do rank, entendeu? Achei muito legal o pessoal da Dark Wolf ter chegado aí jogando COP, né? Tipo, isso mostra a atividade dos caras, deve bastante gente logar lá. Oi. Nossa senhora, essa bereta aqui só dou peitão com ela. Mas eu tô voltando já. Tu já falei só as 500 mil vezes, né? Mas agora realmente eu posso estar fazendo vídeo, mas eu tô logando. Tipo, quase todo dia eu jogo uma horinha. Tem vezes que eu fico 2 dias sem logar, mas eu logo depois. Não tô voltando, né? Já voltei ativa. Cara, quem que eu matei ali? Em breve também a gente vai anunciar a line do clã, né? A line que vai jogar os campeonatos, vou fazer um vídeo só pra isso. O pessoal já tá treinando, a gente tá treinando duas lines. Vou anunciar pra vocês as duas. E tamo bem confiante, o pessoal mudou a line bastante, né? E o pessoal tá treinando, tá tendo bons resultados. Então já a gente apresenta pra vocês aí. Essa bereta eu acho que é a melhor arma de fuzil pra matar peitão, né, velho? Mano, esses newba que fica no container é foda, né? Toda partida tem um. Vou tentar matar esse viado. Olha, mano, ela mata peitão muito rápido. É um sniper que tá lá. Tenta a granada dele ali. Tomei costas. Acho que ficou um cara atrás dessa pilaça, ela sabia. Tinha visto três. Os caras escondem, filho. Não vem nem ferrando porque eu. Com uma granadinha nesse container aqui. Olha, mano, bichona no peitão é zica, ó. Agora o cara deu um pulinho na. O lindo da gazela ali que salvou. Olha o Nilba lá em cima do container. Dá cara? Pior que ele não dá cara esse viado. Ele só dá cara quando você rusha. Sempre quando eu chego ali ele não tá mirando. Não dá só na cara dele. Eita, mano, é isso. Só
Faz os caras que eu tô matando tiver miado, que mata 4 balinhas, 5 balinhas. Mata no. O cara morre já. Ah, mano. Aleluia, pô. Matei logo os dois noob ali, ó. Aí eu fico negativo, mas eu mato os campers, na moral. Eles vão vir de novo essas porra aí. Gasta dinheiro de longe toda hora. Que vergonha. Nossa, esses caras. Nossa, velho. Pô, não fiz um esmaga, hein, velho. Que vergonha. Tô só dando peitão na parada. Segura a peita. Agora tem que correr esses granadas ali. Dei mole, mano. Mano, esses, não dá pra entender isso. Os caras camperam. Repara o frag desses snipers aí. Os caras camperam. Onde que o animal tava? Morreu. Os caras camperam pra ficar negativaço. Quer ver? Esse tio sinistro aí, cadê? 11/12, mano. Cara campera para isso, pelo amor de Deus. Eita, deu uma travada aqui agora, hein? Mais um tiro e morrer. Ai, velho. Pensei que eu ia tomar das costas ali, ô. Fazer pelo menos 50 kills e agora os caras tiraram snipe, que tô, né? Camperou a porra inteira, que tô, afinal. Sim. Acabar aqui eu mostro como é que tá o rank ali, né? A diferença tá pouca ainda, mas os caras devem abrir mais ainda. Tem pouco tempo que eles passaram. Nossa, mano, esse cara aqui tá me arrebentando. Pô, queria fechar pelo menos 50 kills, porque HS não teve nenhum, né? Pelo menos kill. Olha. Ai, não vai dar, vai acabar. Só os caras dar espaço lá que vai acabar, ó. Rapaz, eu devo ter dado uns 20 HS só, viu? Só peitão, cruz credo, velho. Vamos ver. Vinte e 23 HS. 24, olha que bosta, mano. Metade só, velho. Só fazia o quê? 48, 40 HS, velho. Mas essa arma aqui também, velho, acho que não vale a pena muito ficar focando a guerra demais. Não quero. Você mira no peito lá, 4 balinhas ela mata, velho. Mais ou menos. Mas vocês vão ver aí, ó, ao longo das gameplays, a gente vai evoluir nesse skill de novo aí. Só peço um pouquinho de paciência, né? Vocês vão ver umas gameplays derrubadas. Depois vocês veem umas gameplays de imitada aí. Só mostrar o rank aqui pra finalizar o vídeo, só pra quem não tá jogando, tá com curiosidade aí. Aqui, ó. O clã aqui tá com esses caras aqui que entraram por último agora. Então é isso aí, pessoal. Valeu, forte abraço aí. Fui.